Olá, recebo no estúdio o vereador Samuel Pereira. O vereador Samuel está no seu segundo mandato. Nós vamos apresentar para você um pouco dos projetos do vereador Samuel a respeito de saúde, de cidadania e vamos falar também sobre a homenagem que ele propõe para os profissionais da imprensa. Seja muito bem-vindo, vereador. Eu que agradeço. Agradeço a você, Evacira, e a todos os ouvintes da TV Câmara que hoje nos acompanham. É um prazer estar aqui com você. Então nós vamos começar falando justamente do projeto, que é uma sua proposta, né? Um projeto de resolução que confere aos profissionais da imprensa a homenagem a Taliba Guaritá Neto, que é o nosso saudoso netinho, um jornalista, um grande comunicólogo de Uberaba, falecido há poucos anos. Em que consiste essa homenagem? Até pela pessoa, né, que foi esse homem jornalista Taliba Guaritá Neto. É um homem de grande expressão na área da imprensa, que ficou marcado na cidade de Uberaba. E o nosso propósito é que vocês, que são da área da imprensa, venham a ter a sua valorização. Valorização, vocês já têm a sua valorização, até pelo o cargo que vocês ocupam, pela a formatura de vocês. Mas nós temos que, de uma maneira geral, a Câmara Municipal, o município de Uberaba, reconhecer o trabalho que a imprensa faz em nosso município. Um município que tem se destacado pelo fato da imprensa estar divulgando a nossa cidade. Haja vista que muitas das vezes nós temos que, vocês têm que divulgar algumas matérias de morte, né? Alguma matéria de assalto, alguma matéria que desagrada a sociedade, desagrada a família. Mas é o papel de vocês. Mas vocês fazem muita coisa boa. Vocês defendem o município, vocês ajudam o município a melhorar a saúde, a melhorar a segurança, a melhorar em tudo no geral. Então nós temos que reconhecer vocês da imprensa. E nós estamos com esse projeto em tramitação na Câmara. Ele não foi aprovado ainda. E esse projeto ele virá no mês de março até esta casa, para apreciação dos vereadores. E os vereadores que achar que deva aprovar essa homenagem, que serão 3 homenageados por ano, a partir do ano de 2015, não será esse ano. E se os vereadores achar que convém, eu estarei colocando a proposta para apreciação e votação. Se Deus assim permitir, vai dar certo. Você falou sobre um critério, que são 3 profissionais a serem homenageados. E quais são os outros critérios? Nós vamos homenagear uma pessoa, um jornalista, né? Um radialista e um da imprensa escrita, né? Que seja internet, que seja jornal, que seja uma redação. Nós iremos homenagear 3, né? E eu acredito que os critérios, quem irá deliberar, são as pessoas que estão dentro da área, né, jornalística. Um da área jornalística, um será indicado pela Câmara Municipal e outra pessoa pela sociedade. Aqui é uma comissão, então, que vai definir... Que irá definir. Esses nomes. Esses nomes que estão se destacando na cidade de Uberaba. Lembrando mais uma vez, todos destacam, cada um faz o seu trabalho. E eu respeito demais a imprensa. Eu vejo aqui, quando a gente está no plenário, discutindo o projeto, até requerimentos, indicações, e nós temos aqui os jornalistas, as moças jornalistas, tanto da imprensa escrita como do rádio, da televisão, e eu admiro muito o trabalho, principalmente de vocês que fazem aqui pela TV Câmara. Então a gente tem que reconhecer o trabalho de vocês. Eu gosto até de citar, sabe, porque eu sou muito sincero, sabe, Vacira? Algumas pessoas até não criticam, né? Um vereador já vem com uma proposta para aumentar mais os gastos da Câmara Municipal, de fazer diploma, de fazer estatueta, para homenagear. Essa homenagem não tem muito valor, não tem valor para quem está criticando, não tem valor para quem acha que está errado, porque ele não vai ser homenageado. Nós vamos homenagear pessoas sérias, pessoas competentes, pessoas que estão se destacando no cenário da imprensa do nosso município.
Eu gosto de frisar isso muito, sabe, Vacila? Porque não adianta as pessoas criticar, elas têm que verificar, analisar e ir atrás dos vereadores que trabalham em prol da comunidade. Eu posso dizer isso com toda tranquilidade porque eu faço isso. Eu trabalho em prol da minha cidade. Eu sou muito preocupado com a nossa cidade. Então, se eu preocupo com a nossa cidade, por que eu não posso homenagear pessoas que têm destacado a nossa cidade, não só em Uberaba, como também no Brasil? Então, Uberaba tem uma história muito rica, né, de pessoas ligadas à comunicação. A própria história da comunicação de Uberaba, ela é muito forte. E eu tive assim, a oportunidade e o privilégio de trabalhar com o Netinho, ainda no Lavoro e Comércio, e ser uma das discípulas dele. Ele sempre teve uma visão assim, muito ampla, muito aberta. E eu achei muito bacana quando o senhor coloca, vereador Samuel, que os profissionais da comunicação também poderão participar, né, dessa seleção. Sim, claro. Os da mídias sociais. Sim. Hoje, você sabe que, vamos dizer, a internet hoje ela domina muito. Né? Eu não vou dizer que ela domina 100%, claro que não. O que domina hoje é a televisão, mas nós temos os jornais que nós respeitamos muito e o que você disse, a internet. Agora, a Taliba Guaritá Neto é uma pessoa, como eu disse no começo, é uma pessoa de grande expressão, tem um histórico muito bonito em nossa cidade, é uma pessoa respeitada, foi, né, uma pessoa respeitada, foi uma pessoa, um bom pai, um bom marido, um bom homem, e por que não o nome dele? Eu acredito que qualquer que for homenageado por essa Câmara Municipal, pela estatueta e o diploma de jornalista Ataliba Guaritá Neto, ficará muito satisfeito. É isso mesmo, que lembro também a neta deles, falou assim, um bom avô, porque a Ananda Guaritá, né, fez publicidade, propaganda e atua na comunicação, também tem essa herança até genética do Netinho. Vereador, nós vamos caminhar aqui, falando em comissões, eu estou me lembrando que o senhor participa de várias comissões permanentes aqui na Sim. Câmara Municipal. Uhum. As comissões permanentes, para você entender, elas são previstas no regimento interno e a cada ano, né, na primeira sessão do ano, são eleitos os vereadores que compõem essas comissões. Sim. O senhor participa de várias, você está alguma, o senhor complementa. Por exemplo, é da Justiça, Legislação e Redação. Isso, estou como relator. A de Orçamento e Finanças. Relator também. Tem a de microempresas. Estamos como presidente. Temos a de direitos humanos da mulher e do idoso. Isso, estamos como presidente também. Já estamos com várias ações para estar direcionando em cada comissão. E como que funciona essa comissão? Qual que é a finalidade, o objetivo dessas comissões para a Câmara Municipal? Observa bem. Primeiro, a Comissão de Justiça, Legislação e Redação, para que todo o projeto na cidade de Uberaba venha a ser aprovado, o Executivo envia para essa casa, até vereador, quando ele quer colocar um projeto à apreciação, tem que passar por esta comissão. E essa comissão ela vai elaborar a legalidade do projeto ou não. Por isso que ela se diz, né? Justiça, Legislação e Redação. Essa é a comissão que nós damos o parecer a respeito de todos os projetos dentro do município de Uberaba. A Comissão de Orçamento e Finanças, ela analisa e ela dá o parecer a respeito de todo o orçamento, tanto do Legislativo como do Executivo. Haja vista que o PPA, que é o Plano Plurianual, ele é votado no início do mandato, de cada legislatura. Aí nós temos a LDO, que é a Lei de Diretrizes Orçamentárias, e temos a LOA, Lei Orçamentária Anual, onde a Comissão de Orçamento e Finanças, ela debruça em cima desse projeto, que é a LOA, que é votada todo ano, no mês de dezembro, que se diz a respeito de todo o orçamento do município de Uberaba, tanto legislativo como executivo. E também todos os projetos que chegam a essa casa, que se diz orçamento, a comissão ela tem que dar o parecer. Ok. Comissão de Micro e Pequenas Empresas, nós estamos com o presidente. Eu entrei nessa comissão ano passado e os vereadores acharam por bem a gente continuar mais uma vez, mais um ano. Nós temos vários projetos dentro dessa Comissão de Micro e Pequenas Empresas. Mas, de imediato,
Nós iremos votar agora no mês de março o plano diretor. O que é o plano diretor? É tudo a ocupação do solo urbano do município de Uberaba. É um estudo muito profundo, né? Muito profundo. São muitos detalhes, né? Muitos detalhes e muitas, como é que eu posso dizer assim, ocupação do solo em setores que nós temos que avaliar e depois levar ao entendimento do governo municipal a respeito desse projeto. Lembrando que o projeto já vem pronto do executivo, nós vamos analisar todas as comissões para depois votar. O crescimento da cidade está nesse projeto. Quanto mais nós mexemos no plano diretor, mais a nossa cidade cresce. Eu estive conversando agora mesmo com um amigo meu e ele me disse: Samuel, Uberaba está crescendo demais. As pessoas já estão se preparando. Voltou o plano diretor, já tem loteamento pronto. Lá, indo para a Conceição das Alagoas, do lado esquerdo, do lado direito, indo para Campo Florido, do lado direito, do lado esquerdo, vários loteamentos, porque eles estão aguardando a votação desse plano diretor. Mas dentro do plano diretor, eu queria alertar você, que é micro, pequeno e empreendedor individual, que o vereador Samuel Pereira, ele está trabalhando junto ao executivo para que aceite uma emenda do vereador Samuel. Qual é a emenda? Dentro da lei complementar 359, da lei complementar 376 do plano diretor, nós estamos solicitando uma emenda aonde o executivo ele venha autorizar a instalação de micro e pequenas empresas no município de Uberaba. Nós estamos trabalhando para que o executivo venha aceitar essa emenda, Evacira, até pelo fato de alguns empresários de Uberaba ter fechado a sua empresa. Ter fechado a sua empresa por quê? Porque ele vai lá, ele não tem aquela informação que o executivo precisa dar a ele. Ele vai lá, aluga um cômodo comercial ou na sua casa mesmo, começa a fazer um trabalho, contrata pessoas. Aí, na hora que ele vai arrumar a documentação, chega até a prefeitura, é barrado. Por quê? Porque essa micro e pequena empresa, ela não pode abrir aonde está sendo instalado. Por quê? Porque a lei de uso e ocupação do solo não autoriza. E nós estamos solicitando, por intermédio dessa emenda, para que você venha ter o seu próprio negócio. Você possa ter a sua costureira. Tem costureira que tem duas, três pessoas que trabalham com ela. Não pode abrir empresa. Por quê? Porque a lei não permite ela abrir empresa. Isso é um absurdo. Uma pessoa que está colocando um barzinho, salão, por exemplo, um salão de beleza, ou uma casa de pão de queijo, que é feito dentro de casa, no fundo de quintal, mas tem duas, três funcionárias, não pode abrir firma, por quê? Artesanato, né? Isso. Por quê? Porque a lei não permite essa pessoa abrir a empresa no local que ela está instalada. Lembrando que a emenda que nós estamos solicitando é que essa emenda não venha causar nenhum barulho com os moradores, que também nem haver ter nenhuma poluição sonora ou que venha atrapalhar a saúde de qualquer morador. Nós queremos é dar incentivo. Nós queremos incentivar. Nós precisamos gerar emprego na nossa cidade. Nós precisamos de renda para a nossa cidade. Tem vários pais, várias mães que querem melhorar seu dia a dia, a rentabilidade mensal. Por que que nós não vamos dar apoio para esses micros e pequenos empresários? Eu sou apoiador dos grandes empresários, mas eles estão tendo mais incentivo do que o pequeno. E lembrando, quem toca a cidade é o pequeno empreendedor, é o pequeno comerciante. Se não fosse o comércio de nossa cidade, Evacira, como seria? Nós não tínhamos renda para a sobrevivência da nossa população. E a prefeitura também não ia arrecadar, do tanto que arrecada. Por isso que nós estamos lutando para que essa emenda venha a ser aprovada. Nós vamos ter uma reunião agora com as entidades de classe. Eu gosto muito de fazer um trabalho participativo, onde a comissão de micro e pequenas empresas, que é o vereador Samuel, vereador Edmilson, vereador Ismar e vereador Luiz Dutra, irá participar. O senhor pensa nessa reunião, você falou entidades de classe, é o quê? CDL, ACIU? CDL, ACIU, FIENG, SEBRAE e SINDUSCOM.
nós estamos convidando eles. E também eu convidei o meu companheiro vereador Riposati. Por quê? Ele também é uma pessoa que preocupa com o micro e pequeno empreendedor. Então nós estaremos reunidos, analisando, nada que venha atrapalhar o plano diretor, nós não queremos atrapalhar, nós queremos é colaborar para que esses pequenos empreendedores venham ter êxito na cidade de Uberaba, a cidade que tanto cresce e que eu admiro. E dentro dessas andanças aí do senhor, nessas Sim. defesas, o senhor tem uma outra caminhada, né, que a gente acompanha, que é a caminhada de combate e prevenção à dengue. O senhor tem feito um trabalho diferenciado, uma campanha, o senhor vai para as ruas no sentido educativo. É isso? O senhor formatou esse trabalho, essa ação? De que Sim. maneira? Sim. O ano passado, nós votamos um projeto de lei aqui, onde eu tive o apoio dos meus companheiros vereadores, onde nós conseguimos instituir no calendário de Uberaba o Dia Municipal de Combate. Não é comemorar, não. Dia de combate à dengue no município de Uberaba. Porque nós tivemos os dissabores de passar um ano aí onde nós tivemos uma epidemia. E aí começamos a fazer um trabalho. Né? Primeiro, saber o que é dengue. Né? Que mosquito que é esse? E aí nós fomos buscar um entendimento de que forma que podemos contribuir com o município. Aí nós conseguimos colocar esse Dia Municipal de Combate à Dengue e que tem dado bom resultado. Resultado por quê? Porque a Secretaria Municipal de Saúde, Dr. Farrin Sawan, ele abraçou a causa. Ele buscou, este ano, um entendimento juntamente com as pessoas, seus colaboradores, intensificar para reduzir esse número de pessoas que estavam sendo infectadas pelo mosquito. E conseguiu abaixar. O ano passado foi um pouco complicado. Esse ano já baixou. Eu não vou poder te passar os gráficos aqui agora, porque a mente está um pouco cansada, mas abaixou. Abaixou e muito. E nós queremos o ano que vem, se Deus quiser, abaixar mais. Pelo que eu entendi, vereador Samuel, o senhor trabalha isso aí em etapas. Então, Sim. é um trabalho preventivo, mas ele é constante, ele é permanente. O senhor já Isto. Efetivou quantas etapas? Vai ser ao longo do ano? Nós começamos no começo do ano, né, fazendo esse trabalho em janeiro. Nós começamos em janeiro. Em fevereiro, nós fizemos agora um trabalho de divulgação que nós iremos terminar agora no mês de março. Um trabalho de divulgação de entrega de material gráfico, orientando a pessoa, né, a limpar as calhas, né, de sua casa, não deixar água, balde ou algum material com, cheio d'água de boca para cima, sempre para baixo, podar as plantas que deixam uma quantidade de água, onde o foco, ele gosta muito dessas plantas, e é um material gráfico que nós distribuímos em vários semáforos da cidade. E também nós fizemos isso nos bairros, nas casas também. Ah, então, eu ia chegar nesse aí que você já respondeu. Nas casas. Que é como que o senhor mapeou essas necessidades de Uberaba. A secretaria me passou. A Secretaria da Saúde me passou, não só a municipal, como a Superintendência de Saúde também, do Estado, que está fazendo um bom trabalho, passou para a gente também os bairros mais necessitados, os bairros mais atingidos. E aí começamos a fazer esse trabalho. Nós iremos terminar agora no meio do mês de março. São vários materiais, nós fizemos muito material para entregar. Eu fiz o material. Eu gosto de deixar isso bem claro, paguei do meu dinheiro e eu que estou entregando. Eu e minha equipe. Meus assessores estão nos bairros entregando. Porque a gente tem que ser bem claro e transparente. Só queria lembrar que no mês de novembro, onde comemorou, né? Comemorou não, aonde comemora o Dia Municipal contra a Dengue. Nós fizemos um trabalho aqui na Praça Rui Barbosa, que foi no último sábado do mês de novembro. E nós fizemos um trabalho de orientação, onde nós levamos pessoas vestidas a caráter, né? Até uns palhacinhos entregando material, balinha, e abre uma faixa e entregamos o veneno para jogar.
E foi um negócio bonito, foi legal. Vereador Samuel, e a receptividade das pessoas nos bairros? Ah, muito depois boa. O senhor monitora isso? Muito boa. Por que eu falo muito boa? Até porque as pessoas estão preocupadas. E, engraçado, toda casa que você chega, tem uma pessoa que foi infectada pelo mosquito. Então, fala, não, nós temos que fazer esse trabalho, nós temos que ajudar o município. Porque nós estamos fazendo a nossa parte, né, Vaceira? A gente tem que fazer a nossa parte. Não adianta eu chegar aqui, eu sou o vereador Samuel Pereira, e ficar sentado não fazendo nada, eu não dou conta. Eu quero trabalhar, eu quero mostrar qual é o meu potencial, a minha preocupação. A gente tem que mostrar. E eu tenho feito isso, não só na área da saúde, a gente tem trabalhado em outros setores. Você viu, a gente está trabalhando na área comercial, a gente está trabalhando na área da segurança, agora eu vou entrar na área dos direitos humanos. Uai, mas você entrar nessa área, eu vou entrar... Porque tem muitas coisas que sou a favor, outras não sou. E a gente tem que mostrar a nossa postura e a nossa sinceridade. O bom político, você vai conhecer ele a partir do momento que ele mostrar o seu trabalho. E nós estamos mostrando trabalho. O senhor encaminhou também, agora vamos falar de outro tema. Eu queria falar outro detalhe. Pois não. Posso pode, cortar? Claro que pode complementar. Não, é porque eu estava continuando, eu falei das três comissões, faltou uma. É da Direitos Humanos. Direitos Humanos, que é Direitos Humanos, Mulher e Idoso. Idoso e Mulher, nós estamos, Ivaceira, quando eu peguei a comissão ano passado de micro e pequenas empresas, eu sempre trabalhei na forma de ajudar o comerciante. E eu tinha mais ou menos um norte, né, do que a gente ia fazer dentro da comissão. E agora, de Direitos Humanos, do Idoso e da Mulher, nós temos várias ações para estar fazendo, sabe? Mas, depois que eu fui eleito, eu comecei a receber algumas críticas nas redes sociais. Por quê? Que tipo de crítica? Não, porque eu sou evangélico. Aí, tipo assim, o Marco Feliciano, que é o deputado federal, que foi eleito presidente de uma comissão que ninguém sabia que era Direitos Humanos lá, ninguém dava moral para essa comissão. Só porque ele era evangélico, começaram a criticá-lo. Começaram a denegrir a imagem dele. E nisso, o povo queria derrubar ele, queria tirar. E não conseguiram. E aí, eu peguei essa comissão, até pelo fato de eu ser a favor da diminuição da maioridade penal. Eu sou a favor. Por quê? Quanto mais nós lutarmos para a segurança do nosso povo, menos traficante, menos assaltante, menos drogados nós teremos na rua. Porque ele com a pena, com a idade menor, ele poderá ter uma pena maior. E pode não ser também usado por outras pessoas, né? Para ele assumir, que às vezes a gente sabe, escuta, que acontece isso, por ele ser menor de idade. Isso. Eu fico assim abismado, Evacilio, é o seguinte. Uma pessoa vota para o Samuel com 16 anos. Se ele votou para o Samuel, se ele votou para o prefeito, se ele votou para o deputado, para o presidente, ele sabe o que ele está fazendo. Então, quer dizer, com 16 anos ele não pode ser preso? Ele não sabe o que ele está fazendo com 16 anos? A maioria dos adolescentes, eles estão sendo usados para roubar, matar. Eu sou muito preocupado com isso. Aí a Comissão de Direitos Humanos, ela abrange vários setores, né? Então nós estamos começando uma comissão, eu postei, foi uma matéria jornalística que foi feita, postei no meu Facebook e fui muito criticado por pessoas que não me conhecem. Poderia me conhecer melhor para depois criticar, né? Porque eu sou a favor, sabe, Vaceira, do fortalecimento das famílias. Eu sou a favor do filho pedir bênção para o pai ainda. Eu sou a favor do sobrinho pedir bênção para a tia e para o tio. Isso não existe mais. Na minha casa tem. Na minha família tem. Nos meus familiares tem isso. E quando eu digo fortalecimento da família, é isso. Agora as pessoas já entram me criticando. Onde se viu esse vereador pegar recursos humanos, aí fica falando que eu sou contra o homossexualismo, sou isso. Eu sou o vereador Samuel, um simples vereador do município maravilhoso, de 300 e poucos mil habitantes.
Eu não tenho poder para mudar a lei federal, mas eu tenho obrigação de brigar pelo fortalecimento das famílias. Aonde eu quero pegar assinaturas e mandar para o Congresso Nacional, que eu sou... Ah, que assinaturas? Sobre o quê? Eu vou pegar. Nós estamos já preparando que eu sou a favor da diminuição da maioridade penal, que eu sou contra a profissão prostituta. Por quê? Eu sou contra. O Congresso Nacional está querendo aprovar a lei Maria Helena, que é a lei de regulamentação da profissão prostituta antes da Copa do Mundo. Onde se viu isso, Evaceira? Onde estão os nossos princípios? O seu princípio, a sua criação, você. Estou citando você, porque nós temos quase a mesma idade e eu tenho princípio, além de ser cristão, mas eu tenho princípios de família. Então nós temos que tomar cuidado com isso. Agora, eu não vou conseguir mudar o mundo. Eu não vou conseguir mudar o Brasil nem a minha cidade. Cada um pensa e age conforme acha, porque nós vivemos num país democrático. Mas ninguém irá me proibir de analisar e de pensar. O senhor pensa também a cultura e a arte, porque eu anotei aqui que o senhor encaminhou um requerimento ao senhor prefeito Paulo Piau, que solicita que as escolas municipais sejam abertas nos finais de semana para implantar um projeto que se chama Comunidade na Escola, ou então Espaço da Gente. O que é mesmo esse projeto? O que o senhor pretende com isso? Deixa eu falar. Esse tempo atrás nós tivemos uma reunião, vários vereadores com o prefeito. E é o que eu disse agora mesmo. Algumas pessoas pensam de um jeito, agem de outro, eu também. Eu penso de uma forma. Né? Eu gosto muito de copiar as coisas. Se está dando certo numa cidade, num município... Você quer experimentar aqui também. Por que nós não podemos colocar aqui? Nós temos que colocar no nosso município. E eu verifiquei esse trabalho na cidade de Curitiba. Curitiba é uma cidade que é exemplo para o nosso Brasil. Eu não sei se vocês sabem, vocês estão nos assistindo, mas eu fui um dos autores do projeto da mobilidade urbana no município de Uberaba. A construção dos dois terminais, os subterminais que estão sendo colocados na Avenida Leopoldino, que as pessoas estão depredando. Uma pouca vergonha a pessoa fazer isso. São pessoas que não têm educação. Que o projeto irá ser inaugurado em junho. O prefeito não inaugurou esse projeto, Evaceira, pelo fato de não ter recurso e também precisava de um projeto semafórico para que os ônibus passassem no centro da cidade. Por isso que está demorando. Então, nós somos um dos autores a respeito disso. E eu copiei esse projeto na cidade de Curitiba, não tem vergonha de falar. Eu gostei demais do projeto. Que projeto que é esse? É onde, nos finais de semana, sábado e domingo, você possa ter atividade para as famílias nos bairros. Não vou dizer no centro da cidade, mas nos bairros. Tem alguns bairros, né, da nossa periferia de Uberaba que precisa ter um espaço dentro do esporte, dentro da cultura, né, dentro da saúde, que você pode estar orientando as pessoas dentro da saúde e principalmente dentro do esporte, colocando a criança, em vez de ela ficar na rua bebendo, bagunçando, se drogando, vamos para a escola, vai o pai, vai a mãe e todos irão participar de um ou dois dias de várias ações dentro da escola. Vereador Samuel, mas aí você fala, por exemplo, existe a comunidade escolar que o senhor citou, né? Sim. Existe a comunidade ali do bairro, mas obviamente para sustentar esse projeto você vai precisar também de voluntários, sim, de estagiários. Sim. É um trabalho assim, em conjunto? Não sou eu que vou fazer, é o executivo. Mas o executivo ele terá as pessoas preparadas e capacitadas para estar atendendo nos finais de semana. Quem? O próprio servidor público, o próprio servidor municipal. Ah, mas ele vai trabalhar durante a semana, depois sábado e domingo? Não, aí tem que ter um consenso, um projeto junto à Secretaria de Esporte, de Saúde, à Secretaria de Educação, onde, se aquela pessoa vai trabalhar final de semana, um ou dois dias da semana, ela fica de folga, né? E assim vai fazendo aquele rodízio, para que a comunidade venha assim interagir, né, com outras pessoas nos bairros. Não estou dizendo que são todos os bairros,
Pode ser cada final de semana dois bairros, duas escolas. É uma sugestão para que nós possamos tirar principalmente os adolescentes da droga. Mas existe uma mobilização muito grande assim, em torno mesmo da educação, né? A arte, sim, o esporte. E essa conversa já está bem assim, avançada, ou como vocês dizem, né? Amarrada com o prefeito para ela ser implantada? Não, ainda não está, não. Nós fizemos o requerimento e até então, Evacir, eu vou ser bem sincero, eu tinha feito esse trabalho com o prefeito anterior, certo? Mas como foi logo no final do mandato dele, não teve tanto interesse. O prefeito Paulo Piau entrou, nós enviamos o requerimento. Ele disse para mim que tem interesse, mas o primeiro ano de mandato é um ano um pouco complicado, até entendo a parte dele, porque ele pegou uma prefeitura endividada e até então várias ações para estar fazendo. Então a gente também tem que entender essas coisas. E outra coisa, se não quiser colocar também, da minha parte tudo bem, eu só estou sugerindo, mas que trará resultado e respaldo perante a sociedade, trará. Mas nós estamos aguardando. A partir de amanhã já é o mês de março. E além de comemorar seu aniversário de Uberaba, é o mês que é dedicado às mulheres. Inclusive o programa Movimento, durante o mês todo, vereador, vai ser uma entrevista com mulheres. E eu já quero aqui lembrar o senhor como cristão, como evangélico, né, nós temos figuras muito fortes na Bíblia, de mulheres fortes, de mulheres corajosas, sábias, humildes. Para começar, a própria Maria, mãe de Jesus, né? É uma mulher que nós, mães e mulheres, devemos nos espelhar naquela fortaleza. Mas nós temos também a Ruth, a Esther e várias outras. Depois eu quero citar uma, pode falar. Então, pensando nessas outras que o senhor pode citar, eu quero que o senhor deixe uma mensagem para as mulheres do nosso município. Antes de deixar para as mulheres, eu quero desejar a minha cidade, né, 194 anos, parabéns, dia 2 de março, é aniversário da nossa cidade. Bem, a mulher, eu, para falar a verdade, eu não consigo sobreviver sem a mulher. Né? Eu tenho a minha esposa, minha querida esposa Marli, minha companheira, guerreira juntamente comigo, é uma pessoa que tem estado ao meu lado. E tenho mais três mulheres, quais? Minhas filhas. Eu tenho a Gabriela de 18 anos, a Larissa de 22 e a Manuela de 10 anos. Então, para você mulher, eu quero desejar a você sucesso, que você continue firme, firme mesmo, porque você é especial para nós homens. Isso eu digo eu, Samuel Pereira. E você disse agora mesmo, Evacir, a respeito de algumas passagens bíblicas, de algumas mulheres, uhum, fortes, poderosas, até algumas humildes. Eu quero falar uma das mais humildes na Bíblia Sagrada. Na Bíblia tem uma história de uma mulher chamada Dorcas. O nome dela era Dorcas. Ela era muito pobre, muito humilde. Mas o que ela mais fazia era ajudar os necessitados. O que ela fazia? Ela ia nas casas das pessoas que tinham uma rentabilidade maior e conseguia lá linha. Linha de costura? Linha de costura. Eu não lembro o nome, porque tem uns nomes diferentes, né? Porque antigamente falava outro nome. Eu vou falar linha. Uhum. Linha, cordão, tinta. E ali ela fazia o quê? Ela fazia os vestidos, né? Eu vou falar vestido, né? Que não usava calça naquela época, né? Os vestidos para as mulheres, a manta, né? Uhum. E ela, junta com outras amigas, pobre, ela buscava esse material com essas amigas voluntariamente, sem ganhar um real, elas preparavam o material para entregar às pessoas necessitadas, porque tinha muita gente necessitada, e as pessoas passavam muito frio. E essa mulher, chamada Dorcas, ela fazia um trabalho muito bonito social, e esse trabalho de pintura também. Vamos supor, ela fazia, juntamente com as companheiras dela, fazia todo vestido e desenhava, fazia um... Era uma modista, uma artista, uma estilista, né? Como nos dias de hoje. Então, era uma pessoa pobre. E ela não destaca tanto assim na Bíblia, né? É.
Acredito que você nunca tinha ouvido falar da Dorcas. Não, é uma novidade para mim. Vereador. Então a Dorcas, ela foi na época de Jesus e ela fez um trabalho muito bonito. E hoje nós temos pessoas que fazem isso. Nós temos mulheres que fazem isso. Mas eu quero aqui chamar a atenção de vocês para Dorcas. Dorcas foi uma pessoa extremamente abençoada por Deus, porque ela cuidava do ser humano, ela cuidava do social, e isso é importante. E nós estamos aqui hoje parabenizando você, mulher, você, Vacira, pela mulher que você é, pelo trabalho que você tem desempenhado, pela esposa que você é, pela mãe que você é, e eu tenho certeza que você também exerce um papel maravilhoso dentro da sua casa como mulher. Que Deus te abençoe. Terminamos a nossa entrevista com o vereador Samuel Pereira, né, que deixa aí uma linda e uma bela mensagem para as mulheres, em comemoração ao dia 8 de março, que é o Dia Internacional da Mulher. E nós ficamos por aqui. Agradeço imensamente a sua audiência, a sua companhia e até breve.